Fala, nação rubro-negra, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos a mais notícias do Flamengo, mas antes se inscreva e deixa seu like e compartilhe o vídeo. A temporada de Diego Alves no Flamengo pode estar chegando ao fim. Isso porque o agente do jogador começou a conversar com alguns clubes do mundo árabe. Esta situação é justificada por vários fatores. Da velhice de Diego. Em 24 de junho, ele completará 37 anos. Além dessa questão, o valor do seu salário também importa. Embora o valor exato não tenha sido divulgado, o goleiro também receberá 6 milhões por temporada. Ou seja, mais de 500 mil reais por mês. Com o Flamengo querendo contratar um goleiro, Diego tende a ser a terceira opção. Isso porque Paulo Souza entende que Hugo Souza tem muito potencial, mas neste momento não está pronto para assumir a titularidade. Em breve, Marcos Braz e Bruno Spindel pretendem contratar um goleiro titular, com Hugo como substituto direto. Notavelmente, Diego Alves tem o staff da equipe do atacante Michael em sua carreira, e ele foi recentemente vendido ao Al Hilal. Se a proposta for feita formalmente, a diretoria do Flamengo facilitará o negócio. Diego Alves chegou ao Flamengo em 2017. Anteriormente, ele jogou pelo Valência. Na época, o Fla pagou R$1 milhão na transação. Desde então, o camisa 1 vestiu o manto sagrado em 208 jogos. Então, nação, esse foi mais um vídeo do canal. Deixe sua opinião nos comentários, amasse o like e se inscreva no canal, para mais notícias do nosso Mengão.